Então vamos continuar a nossa saga de Resident Evil 6. Lembrando que eu estou jogando no PS4. Não dá para fazer co-op. Muita gente está me perguntando isso. Mônica, por que você não tá jogando em co-op? Porque senão não tem como eu fazer as explicações de história tudo para vocês, gente. E como o nosso foco aqui é a gente chegar bem afiados pro Village, então eu tô focando bastante em contar os pormenores, todos os detalhes, todos os mínimos detalhes. Quem é velho vai pegar a referência. Pra gente poder chegar bem afiadinhos na história do Village, tá? Hoje a gente vai fazer a campanha do Chris. A gente já fez a campanha do Leon inteira. Depois vocês vejam lá na playlist da programação da maratona, tá? Vejam lá. E pra ver a programação da maratona, acesse o nosso site, que é o residentevildatabase.com/maratona. E eu também vou deixar depois na descrição para vocês algumas ofertas que a Greenman Gaming tá fazendo aí para você completar a sua coleção de jogos da Capcom. E tem Resident Evil lá em promoção também. Tem Resident Evil por R$ 9,50. Então depois verifica os links na descrição. Quem tá no ao vivo, coloca exclamação Capcom ou exclamação Village também, porque a Greenman Gaming também tá com o melhor valor na pré-venda do Village. Tudo na descrição, tudo nos comandos aí para vocês, beleza? Então vamos começar aqui, gente. Bora começar a campanha do Chris agora, tá? E aí, como esse jogo, ele tem legendas em português, elas não são das melhores, mas tem. Então a gente deixa a legenda, depois durante o gameplay a gente vai fazendo as explicações, mas é claro que eu sempre teço comentários a respeito, né? Bora lá, vou jogar com o Chris mesmo, não vou jogar com o Pierce, eu vou jogar com o Chris, lembrando que o Chris é um personagem do Village. Ele vai estar no Village. Então aqui a gente tem que concentrar todas as nossas atenções na história dele. Os desdobramentos do Resident Evil 6 vão impactar no Village? Veremos. Então, bora lá. Vamos jogar com o Chris. Aqui eu gosto de colocar no desconectado, porque vai que precisa pausar, né, gente? Ó, esse ponto da história, 29 de junho de 2013. Lembrando que na campanha do Leon, que a gente jogou, também era a mesma data. Então, enquanto o Chris tá enchendo a cara, o presidente americano tá morrendo lá em Taos. Another round. Show de bola. Garçom, aqui nesta mesa de bar. Nossa, esse bifão do Pierce parece estar delícia, hein, gente? Nossa, que prato delicioso. Valeu, Xande, pelos bits. Muito obrigada. Hard to find a good steak around here. Bifão, Not like hein? back home. Fill her up. You've had enough. Listen, sweetheart. Eu adoro Roger Craig Smith como Chris, You're gonna gente. pour drinks and look pretty. So how about you shut your mouth? That you get the hell out of my bar. É, cara. Nowhere to go. Ei, dama você zamolila da odete. Tá falando em Sérgio. Ask you to leave. Aí ele tá no leste europeu, tá, gente? O Village também vai se passar no leste europeu, não esqueçam. The hell are you? Pierce. Pierce Nivens? Never heard of you. O Chris, ele tá com estresse pós-traumático, a gente já vai comentar a respeito. What is that? You really don't remember anything, do you? Bioterrorism. You can't hide from your past, Chris. No matter where you go or what you do. Who are you? What is this? Okay. You don't remember me? Well, how about them? Look. I said look! Tratamento de choque, né? Men who died under your command. You owe it to them to remember, Chris. If you walk away now, then this was all for nothing. Eu só achei o Pierce um pouco tipo assim, não foi culpa dele a morte dos soldados, né? Tipo, ah, eles morreram
no seu comando. Mas foi bom dar esse tapa. Sem pelica, né? Não é tapa de luva de pelica, não. É tapa com a mão cheia mesmo. É, aquela lá que você fundou, lembra? It's where you belong. Everyone's waiting. Everyone. Olha lá, os caras tudo a paisana. A gente vai levar você, você querendo ou não, querido. We're taking you back, Captain. One way or another. Tá, né? Vou lutar contra esses caras todos. 13 Letras falou que há responsabilidade por ele ser o capitão da tropa. Sim, isso eu concordo. Valeu, Xande. Obrigada pelos beats. Accept responsibility. That's the only way I'll ever remember. Só assim vou recuperar a memória. E recuperar a vida dele também. HQ to Alpha Team. No change to your mission. Suppress the bioterror outbreak. Ó, nesse momento, o Leon tá indo pra China com a Helena, lembra? Pra encontrar o Derek Simmons. Eles estão dentro do avião, tá? Só pra contextualizar vocês. Então, eu concordo, é a mesma coisa do Capitão Nascimento, né? Tipo, ele falou, não, a responsabilidade é minha, o comando é meu, realmente. Mas assim, foi necessário? Foi. Eu faria assim? Não. Mas foi necessário, tipo, os caras morreram sob seu comando. Só que ele tá traumatizado justamente por isso, né? Então, tipo... Deu certo, pelo menos, né, gente? Deu certo, pelo menos, né? Bom, vamos lá, gente. O Chris aqui, nesse ponto da história, ele tá com 39 anos, tá? Ele tá com 39 anos. Chegando nos seus quarentinha, né, gente? E aqui, 2013, é pós-trauma, né? Então, ele sofreu um estresse pós-traumático, que a gente vai comentar mais a respeito. Mas aqui é pós-trauma, tá? Bora. Olha lá, lembra que ele enfia a mão na câmera? Olha lá. Essa cena dele enfiando a mão na câmera vai passar lá no avião que o Leon e a Helena estão. E aqui tá rolando um ataque bioterrorista da New Umbrella. Neo Umbrella, não é a New Umbrella, tá? Por isso que a BSAA precisa agir. E a gente tem aqui, nesse momento da história, já rolou aquele... Tá rolando o epílogo lá do Revelations 2, que a Claire fala assim no telefone dentro do carro. Ah, ele tá na China, então pede pro Pierce cuidar dele, por favor, né, então... HQ to all teams. Alpha is en route to Ace of Spades. Então a Claire já sabe que o irmão foi encontrado, né? Aí vamos já criar uns coisas aqui, porque aqui é tiro, porrada e bomba, meu Deus do céu. A versão de PS4 do Resident Evil 6, a campanha do Chris, eu não... Só zerei no PS3, no PS4 eu não cheguei a zerar, então bora. Quer dizer, zerei, mas perdi meu save, né, na real. Então, é isso. Eu gosto muito porque aqui tá muito bem militarizado, gente, o Resident Evil 6. Ó, o Pierce é a cobertura. Então, enquanto um tá apontando pra um lado, o outro tá apontando pro outro. É a cobertura. Cobertura da retaguarda. Eu perdi todos os meus saves do PS4, então agora eu tô recuperando, gente. Tamo chegando pro pau, tamo chegando no pau aí. They're killing unarmed civilians. They're gonna really love us. Pois é, né? Se com gente desarmada eles estão agindo assim, imagine com nós que estamos
com arma pesada. É verdade, eu fiz o Resident Evil 6 de PS4 antes do lançamento do 7. Só que eu perdi o save, eu não tava lembrando se eu... Ele está bruto, cara. Ele está bruto. Tá, pense numa pessoa que tá puta com a vida. Pense. Agora eu não lembro, gente, se a época do 7 eu fiz a versão de PS3 ou de PS4. Bem, enfim, isso não importa. Então a gente falou, né, da idade do Chris, que ele tá com seus quase 40 anos aqui, enquanto que o Piers, ele tem 26 anos de idade. O Piers, ele veio de uma família de militares. E ele se inspira muito no Chris, assim. O Chris, ele é um benchmark, né, pro Piers, assim, do soldado que ele quer ser no futuro. E não é só o Piers, né, que tem essa admiração pelo Chris. O próprio Finn, que a gente vai conhecer, infelizmente nesse ponto da história está falecido, mas a gente vai conhecer depois também o Finn McCauley, e ele também tinha esse mesmo sentimento. E o Piers, ele é o melhor atirador, franco atirador da BSAA, e o Chris era o melhor atirador dos Stars, né, então... A gente tem aí algumas similaridades entre os dois, né? Não lidam muito bem com a autoridade. O Piers é o Chris jovem, né, gente? Foi? Beleza. Eu acho muito foda essa... Assim, é Resident Evil, não queria que fosse assim, mas já que é, eu acho muito legal essa parte militarizada da BSAA. Os caras fazendo toda a cobertura, né? E isso é uma coisa que eu elogiava dos Stars também, né? Nos próprios jogos. Quando a gente começou, né, a franquia e a parte dos Stars também era bem interessante de se analisar. Morreu todo mundo? Morreu todo mundo. Roger. Piers. Bora. Bora pro pau. É, o Alican falando no chat, né, que cada soldado faz o seu papel, então que a inteligência artificial desses NPCs aí é bem boa. E entre esses NPCs, gente, a gente tem o Marco, que é um dos membros da BSAA, do pelotão, né, do Chris aí, que tá na China. Olha que lazarento. E o pai dele falou isso lá na Catedral de Tawoks. Ah, meu filho, Marco, ele é da BSAA, ele tá lá na China agora. Daqui a pouco ele vem resolver. Obrigada, Xande, obrigada aí pelos beats. Muito obrigada pelo apoio. Gente, muito obrigada a todo mundo que tá apoiando a nossa maratona aqui, viu? Muito bom. Só que eu acho que o Marco, na verdade, ele é do Bravo, ele é da outra equipe, essa outra equipe que a gente tá indo dar apoio. É, vai ser meio difícil. Clisma falou, ah, meu filho é da BSAA, ele vai resolver, confia. É, o problema é que o menino tá na China, né? Tipo, como é que ele vai pros Estados Unidos? E uma outra questão também, que a gente ainda vai abordar mais aqui também nessa campanha do Chris, é que a BSAA, geralmente nos Estados Unidos, os Estados Unidos tem a DSO, que é a agência que o Leon
é um dos pica lá, né? Então, quando tem alguma situação de bioterrorismo, quem resolve é a DSO nos Estados Unidos, não é a BSAA. E aí tem essa rixa, né? Ah, quem que vai? E aí nessa brincadeira não vai ninguém e o pau tora, né? A verdade é que as duas agências tinham que colaborar uma com a outra, né, gente? Então a gente vai para a primeira mutação do Dyuval, gente. Bom, Dyuval é uma palavra em sérvio que significa diabo, demônio, né? Devil, né? E aqui a gente está vendo essas palavras do idioma sérvio, né? Que era lá do leste europeu. Porque os experimentos, na verdade, do C-Virus começaram lá, né, em 2012, com a Neo Umbrella, né? Por isso que não tem nome em chinês, né, gente? E lembrando que a diferença entre esses Dyuvals e os zumbis, ó, por isso começou a ter uns relances, ó, o Finn que eu falei. Já vai falar do Finn mais pra frente. A diferença desses zumbis com os Dyuvals é que o zumbi, ele vira. A pessoa vira zumbi com o C-Virus na forma gasosa, né? A forma de gás, que era aquela névoa. Já quando a pessoa é injetada com o vírus, aí vira um Dyuval, tá? E aí, a partir do Dyuval, vão desenvolver, no caso de humanos, né? Vão desenvolver outras mutações, né? Que a gente também vai comentando melhor com o tempo aí. Então a gente não pode deixar, ó, desenvolver a mutação do braço. Porque o C-Virus tem o G-Virus. Lembra que o G-Virus tem essas mutações imprevisíveis? Então. E aí, lembrando, gente, que o C-Virus, ele é uma mistura de progenitor mais T Verônica mais G-Virus, tá? Então ele é um pesado, assim. Ele tem um pouco das características de cada vírus, tá? Enemy sighted! Find cover! Caraca! Tá brincando de espadachim? Que tipo de COD é esse, né, gente? Ih, mutou o bração. Amor de Deus. Mais algum? É a mesma lógica do zumbi, né, gente? Atira na cabeça. Se atirar em outras partes, ele regenera. Basicamente é isso. Kira perguntou se vai ter a campanha da Ada. A gente vai ter todas as campanhas. Verifiquem a programação em residentevildatabase.com/maratona, tá? Lá tem a agenda com a programação de todas as lives da maratona, tá bom? O dia, o horário, a plataforma, lá tem tudo explicadinho, tá? Bora. Proceed with extreme caution.
Ó, unidade de reconhecimento, eles perderam o contato. Que é aquela, aquela unidade que tá lá naquele lugar que a gente vai encontrar a Ilusija, né? Que é aquela cobra que se camufla. Boa. Tanto que a gente vai encontrar a galera tudo falecida lá. Boa. Bora? Vamos? Vamos. Ai, gente, eu me sinto uma soldada toda vez que eu faço essa cobertura aqui, assim, ó. Olha lá. Ai, eu me acho. Man down! Bora. Bora. Let's go. Cadê ele? Boa, Pierce. Do jeito que eu te ensinei. Boa. O 13 Letters falou que gostaria de me ver jogando paintball. Porque, nossa, coisa meio militarizada, assim, mas eu gosto mesmo, gente. Eu acho interessante, não é que eu gosto, eu acho interessante. Não é pra mim, mas eu acho interessante. Tanto que quando eu comecei a jogar Resident Evil, eu queria ir pro exército, gente. Eu com 1,5 m de altura. Vou muito, sim. O Anderson, não foi o Anderson, foi o Roger, falou, boa, Pierce, também, né, atirando com o meu fuzil fica fácil, então, é bem o Capitão Nascimento com o 06 mesmo, só que no caso com o Matias depois, né. Ó, a gente tem que salvar membros das Nações Unidas, da ONU, que são os patrocinadores, né, gente? Quem paga as publi. Quem paga a publi, ó, aqui a gente tem o patrocínio da Green Man Game, a BSAA tinha o patrocínio da ONU, tá? E essa informação do patrocínio da ONU, ela veio do Revelations 1, tá? Então, a BSAA, ela ganhou mais influência, mais fundos e tudo. Já tinha influência e fundos por causa do consórcio farmacêutico global, que estava evitando que novos casos de novas umbrellas aparecessem aí pelo mundo. Então era aquele negócio, ó, todo mundo agora vai ajudar com a vaquinha aqui pra financiar a BSAA. Só que eles eram só meio que uma organização civil de aconselhamento. Então, quem entrava mesmo em cena, né, na hora da treta com o bioterrorismo, era a FBC, do Morgan Lansdale. Só que como Morgan Lansdale se provou ser um traidor, né, traidor da pátria, né, então a FBC foi dissolvida, e com isso quem ganhou todos os fundos e ganhou ainda a jurisdição da ONU, um patrocínio da ONU, foi a BSAA, tá, então por isso, né, que quem paga as publi é a ONU. E o consórcio farmacêutico global. Então, vamos ter que resgatar quem paga nosso salário, né, gente? E também quem não paga, né? Porque. Obrigada ao Taco por se tornar sub. Valeuzão. Obrigada pelo apoio, galera. Aliás, ó, sem o apoio de vocês, essa maratona não seria possível, tá? Então, tem que enaltecer, né, gente? Não era pra fazer isso, não. Mas tudo bem. Sai, Chris. Tô tentando acertar o cabeção, mas tudo bem. Tá. Eu sei que tem um emblema ali, mas não é o foco da live, então não vou pegar emblema, não.
Beleza, bora. A gente vai ter os dois Revelations na maratona, mas... E aí lá a gente explica um pouco melhor, né? Vai ser um extra na maratona. E aí lá a gente explica melhor sobre essa situação, né, da BSAA, da FBC e tudo mais, tá bom? Bora. Tem mais um cara vivo aqui? Piers. Valeu, Gushy! Obrigada também pelo seu Prime de 4 meses. Valeu, muito obrigada pelo apoio. O Léo falou que pra ele essa é a melhor campanha dos 6. É bizarro, porque assim... Eu gosto muito da história dessa campanha, né? Melhor gameplay, na verdade, a gente só tá aqui pra... Vamos, Chris! Força! Vamos quebrar o controle? Vamos quebrar o controle. Me ajuda aí, Pierce, que tá osso. Ajuda meu quadradinho a regenerar, pelo amor de Deus. Muito obrigada. Gosto muito da parte da história, né, que essa campanha tem. Obrigada, Ellie, sua linda também. Obrigada pelo sub. Ah, por favor, querido. Ah, tá. O Pierce tá ali. Tá dando cobertura aqui. Boa. Regenera meu quadradinho! Cada um no seu quadrado. Ado! Ado! Cada um no seu quadrado. Ó, Pierce, ó o bicho aqui, ó. Tá ali, ó. Essas mutações dos Jiwavel, gente, também levam nomes em sérvio, né? Que, no caso, eu até anotei aqui pra passar pra vocês, assim que eu... Obrigada, Pierce. Porque não dá nem tempo de passar os recados, né? Mas quando eles têm aquele braço em forma de foice, né? Quando você atira que o braço regenera, eles são chamados de Ruka Srp. É Ruka com K, S-R-P, né, que alguns idiomas aí no leste europeu que não usa vogal, né, pra que vogal? Então seria Ruka Srp. E esses com asa de mariposa tem o nome de Nogalet. Então a gente acabou de matar um Nogalet. Obrigada, Má, pelos 3 meses de resub, valeu, muito obrigada, gente, vocês são maravilhosos. Bora, Pierce, me ajuda aqui, amigo. Nossa! Olha quanto Nogalet aqui, ó. Tá tudo virando brabuleta. Parabéns, D-Virus. Acabou. Vamos, Pierce! Me ajuda aqui, amigo! Olha as braboletas voando. Oxi. Ok.
querido. Tá. Bora. Tem alguma coisa aqui? Não. Então vamos, vamos. O do pernudo, alguém perguntou da mutação quando ele fica com umas pernonas, né? De pernudo, assim. Aí, gente, não tem o nome. Tem só nos arquivos do jogo. Eu chamo de pernudo, tá? Esses aqui eu tirei diretamente dos files, né? Das explicações dos files. Mas... eles têm um nome também, mas é sério, né, gente? Daí já viu. Olha o outro dando umas... ah, safado! O Kamatsu falou que pensou que era Graciane Barbosa o nome. Pô, gente, quem me dera ter um supernão daquele. Boa, Pierce. Eu chamo de pernudo por causa do... daquele filme, do... ai, meu Deus. Uma Noite no Museu. Que tinha o carinha lá que falava os pernudo. Aí eu chamo de pernudo. Aí você pode dar... a própria BSA e falar, ah, vocês chamam do jeito que vocês quiserem. Pode dar o codinome que vocês acharem melhor, como quem diz. É muito codinome em sérvio. Em sérvio não tem condição. É mais pelo que a gente identifica das palavras deles, mas cada um chama do jeito que quiser. Deixa eu voltar aqui pra página 1 que a gente tava comentando. Os bagulho, os babados. Eita, que aqui, meu amigo, aqui o bicho vai pegar. Chris to HQ. We're at the Ace of Spades. Copy that. Bravo team has been dispatched to assist with search and rescue. Ah, tá. A equipe Bravo tá vindo agora. A equipe Bravo tá vindo agora. Pensei que a gente ia encontrar eles lá em Poissauan. Que é um bairro dessa região. We've been spotted. They're right on top of us. HQ to Bravo team. Alpha team surrounded by hostiles. Get to the Ace of Spades on the double. Caraca, tô mais preocupada com o braço do cara. Você só olha pro braço, seu... Caca de arma que é. Os caras são bravos com esse. Foi. Eita, meu cacete. Opa, não pegou porque Deus não quis agora, viu? Peraí. Quer parar de tirar essa bosta desse negócio em mim? Obrigada! Beleza. Olha, contra-golpe foi uma beleza, hein? Olha o outro se achando o lutador.
Ó, chegou o Bravo! Chegou o Bravo! Ou seja, o Marco tá aqui. Aquele lá da... O filho do cara da catedral da campanha do Leon. Chegou o Marco. Nossa senhora, hein? Olha o pau torando aqui. Nossa, você só... Olha lá. Caraca! Boa. Bora. Acabou? Já acabou, Jéssica? A trilha é boa, pelo menos, né, gente? A trilha é bem boa. Só que eu queria meus pontos ali que vocês não deixam passar, amor. Só queria passar aqui pra pegar meus pontos. Obrigado. Valeu. É, gente, é importante, né? HQ to Alpha, we have your mission brief. Rescue the hostages on the first and seventh floors, then get out of the building. As soon as all teams are clear, we will commence bombing. O Bonnie perguntou quando que Resident Evil decepcionou em trilha. Não vale o Gaiden. Mas a trilha do Gaiden é boa, só é repetitiva, mas é boa. Nossa, tinha um atrás de mim e eu não vi, cara. E tinha outro atrás de mim e eu não vi também. Então, Piers, lembra aquele negócio de guardar a retaguarda? Nossa senhora também. Calma. Deixa eu curar aqui, porque... Ah, tá osso. Ó o outro. Licença! Brasil, é isso. Ó, a gente tá indo agora, a nossa missão nesse momento é resgatar o pessoal lá, o pessoal da ONU que tá como refém da New Umbrella. Obrigada ao Teônio por ter renovado o sub aqui com a gente, 4 meses aqui com a gente, muito obrigada. Beleza, all clear. Tá, a gente veio daqui, agora a gente tem que ir pra lá. É. Aqui tá tudo certinho, aqui tá tudo certinho e eu não tenho mais espaço. Bom, deixa eu guardar isso, né? Troca que você tá com a faca, amor. Isso. Bora lá, vamos resgatar esses reféns aí. É, os trabalhos da BSAA era isso, né? Lidar com bioterrorista, resgatar refém. Aí depois chega a Terra Save e ajuda a cuidar das vítimas, né? Quem sobreviveu, né? Quem... Boa.
E galera, não esquece de compartilhar, por favor, tá? Quem estiver vendo a versão gravada depois também, deixa o like. E quem estiver no ao vivo aí, compartilhem pra gente chegar em mais pessoas aí com a nossa maratoninha de Resident Evil até o Village. Os jogos principais da franquia. Ó, pernudo. Pernudo aranhudo. Tem o pernudo e tem o aranhudo, né? Tá. Terrorista a gente trata assim, né, gente? Terrorista na bala. Vem não. HQ to Alpha. Bioterrorista, no caso. Eliminate the hostiles in there and get those people out of there. A gente trata com diplomacia. Aí olha pra arma, prazer, diplomacia. Alpha here. Roger that. Ó lá, ó, um dos dois reféns ali, ó. Ai, que saco. Agora vai ser um tal de atropelamentos. Brincar de atropelados. Vai ser um tal de brincar de atropelados agora. Achando que tá no Chaves, né? Tá no sketch do Roberto Bolanhos. Aí, foi, um foi. Então, um dos reféns a gente já... Tá aqui, ó. Tá ali, ó. Olha o cara bloqueando a porta, que lazarento. Os caras tudo bloqueando a porta com essas pernonas deles. Palhaçada. Deu outro. Ai. Emblema ali, ó. Tinha um no alto de um prédio, mas não deu pra pegar. E também não é o foco, né, da maratona, caçar emblema. Eu já tenho os emblemas tudo no PS3, gente. Laiá. Ué, cadê o bicho? Tá lá em cima ainda, eu acho. Ainda tem que pegar o bicho lá em cima ainda. Acho que ainda faltou um refém. Ou é no outro andar? Lá em cima ainda. Ela, ela. Aqui, ó. Aqui. Tá ali, ó. Vai mutar não, palhaçada. Onde está o outro? Cadê ele? Palhaçada, hein? Foi outro que morreu ou foi da mulher ali? Não, da mulher tá vivaço ainda. Acho que eles mataram outro. Da mulher não, cara. Da mulher a gente já salvou. Tá, bora. There's one more on the first floor. Agora a gente vai lá pro primeiro andar.
Bora! Delta 1 to HQ. All hostages on the 15th floor secured. Leaving the building now. Okay, that just leaves us. Então bora, vamos lá. It stopped. Now what? I can get through the ceiling if you give me a hand. Come on. Roger. Ah, e agora vai ter gente de Rocket, vai ser uma beleza. Lembrando que até esse ponto aqui, o Chris, ele lembra mal e mal, né, gente, os bagulho que aconteceu, né? Ele tá relembrando ainda, tá, ó, ajudando a memória dele a reavivar, né? E no fim do capítulo ele vai ter uma boa lembrança aí, né? Yeah, I'm fine. Ah, não. Vendo, foi brincar. Vamos? Fabuzato falou, na blusa do Pierce escrito soube SAA. É que é de Special Operations Unit, entendeu? S-O-U. Então, Unidade de Operações Especiais, tipo BOP. Operações Especiais! É, gasta bosta. Bora, levanta. Bora. Follow me. Nossa Senhora Aparecida, queridos. Calma aí, meus anjos. Puta, eu não jogo COD não, viu, anjo? Estourando aqui, mano. Caraca, o cara saiu do além ali. Tá? Então tá bom. Mas que inferno! Não, não é pra você ficar rolando, não, querido. Me ajuda aqui, Pierce, tá osso. Rexona não te abandona, né, querido? Olha o Pierce! Olha o Pierce! Boa! Ah, tá vivão ali, Pierce. Me ajuda ali, querido. Aí usa o bração de escudo ainda. Outro do inferno.
Spears. Foi. Boa. Ok. Tem uma munição pra cá? Acho que não. Chega o zóio dói, né, gente? Pelo amor de Deus. Ali. É, alguém perguntou do porquê, né, que a Carla sequestrou gente da ONU e tal, né? A gente pensa também que, assim, organização terrorista precisa de patrocínio, né? Precisa de verba. Então, tem esta questão também, né? Paga nós que nós libera, né? O famoso paga nós que nós libera. Ok. Going in. Ready? Bora, vamos entrar. Cara. Tá ali, ó. Acho que eu não vou conseguir acertar ele daqui, não. Vambora. Terrorista é assim que a gente trata, gente. Bioterrorista é assim que a BSA trata. Tem boi não. Tem boi não! Então salvamos a última refém. Copy that. Commencing with bombing. Essas essas organizações terroristas e corporações também precisam de duas coisas, gente. Dinheiro e cobaia. E dados de batalha das cobaias, né? Então, os objetivos, os motivos são vários, na real, né? Os motivos pra... Tá, eu tô meio barata tonta aqui, Pierce. Alpha Chief, get out of there now. Não se esqueçam do que a Umbrella fez com Raccoon City, né? We don't want to be here when those birds show. E usou Raccoon City pra... O desastre de Raccoon City pra... Pra conseguir dado de batalha, né? Das armas biológicas e das mutações lá. Ah, cidade já tá todo mundo morto mesmo, né? O famoso... Ah, unir útil agradável, né? Matar dois coelhos com uma caixa d'água só? Vamos dizer a história. Gente, eu tô perdido aqui. Vamos descer? Tem que descer aí. É pra cá? Vai. Ah, ignora. Ignora esse bunda rachada. Segue o Pierce. Segue o Pierce, você tá meio desnorteado, né, Chris? Normal, normal, gente. Normal, normal. Estresse pós-traumático é isso mesmo.
E agora o Chris vai reavivar bastante a memória dele. Bastantão. Bota bastantão nisso. Olha lá, alguns Jewavels entraram em estado de crisálida, porque a palavra C-Virus, esse C é de crisálida, que é como se fosse um casulo, né? E aí ele tá... Ele tá tendo esses lapsos de memória. A gente vai descobrir quem era o Finn daqui a pouquinho. Agora no próximo capítulo. Tá, deixa só eu ver como é que a gente tá de habilidades. Pô, não dá pra comprar nada. Nada. Agora a gente vai voltar 6 meses, gente, pro dia 24 de dezembro de 2012. Eles na República da Edônia, no leste europeu, onde eles estavam agindo durante uma guerra civil, para conter uma guerra civil, onde os soldados mercenários estavam usando o C-Virus, dado pela Neo Umbrella. E aí, as baixas na equipe sempre acontecem e devem mexer bastante com a cabeça de qualquer um. The VSAA, our job is to rid the world of bioterrorism. The only way we're gonna do that is by sticking together. Nobody's expendable. Exactly. Now each and every one of you may be ready to die for our cause, but it's my job to make sure we all get through this alive. Aí é pré-trauma, tá, gente? 2012, ele não teve o trauma ainda, a gente vai descobrir. Olha como o Pierce é grosso com o Finn, cara. Engole choro. Coitado do menino. Give us the update. Yes, sir. The gorillas are using a new species of BOW. Command is calling them Juavo. They are extremely intelligent. O Leo falou que parece que o Pierce estava com ciúme. Parece, né? É tipo assim, eu já fui um novato, daí o Chris ficava sempre do meu lado. Aí agora tá do lado do Finn. Move out. You got it, sir. Sabe quando você tem ciúme da professora? Então. Tipo isso. You're the rookie, huh? Yes, sir. Finn McCauley, sir. E o Finn, ele escreveu uma carta pra mãe dele falando que o Chris era assustador, mas que ele tinha muita vontade de conversar com ele. Ah, que fofinho. Tem um file que é uma carta do Finn pra mãe dele. E ele fala, ai, queria tanto ter uma oportunidade de conversar com o Chris, mas eu tenho vergonha porque ele parece meio assustador. É bonitinho, né? É tipo quando você tem muita admiração por alguém, assim, e aí você pode, sei lá, trocar uma ideia com a pessoa. Ainda mais quando a pessoa, tipo, sei lá, ainda dá um... bate no seu braço, assim, de apoio. Vai dar tudo certo. Nossa, cara, isso é... Lembrando que o Chris é um dos 11 originais da BSAA, então, tipo assim, dentro da BSAA, ele é conhecido por ser uma lenda. Então, por isso que os caras, os moleque tudo novinho, tem essa admiração, que é ser o novo Chris, entendeu? E deve rolar até uma competição, né? Pra ver quem vai ser o próximo soldado lendário, né? Quando vira braçudo é um saco, hein, meu? Aí, braçudo é pra testar a paciência, mano. Então aqui a gente voltou no tempo, que não é o momento presente. E é o pré-trauma do Chris, tá? Ugh!
E eu vi vocês comentando da Jill aí. É, então, não sabemos onde a Jill está. Jill esquecida no churrasco. Jill não está agindo nessa missão. A Jill, nesse momento da história, ou ela se aposentou... Que já deu tempo de testar em laboratório, né, pô? Já deu tempo de testar pra ver se ela tava com alguma coisa. Pô, tá esperando na fila do SUS, por um acaso, pra tratar, minha filha? Beleza. E o pau torando. E o pau torando. Bora avançar aqui. Ê, filho de uma égua. Ah, faleceu. O Torto perguntou se a Jill... Jill apareceu. É, mais ou menos isso. Ai, para de trocar a mira toda hora. Aí, pronto. Não foi? Beleza. Merlinha vermelha e precisa de uma verde agora. O Clisma falou, se comprar um refresco, eu digo onde tá a Jill. Eu adoro que vocês têm o mesmo senso de humor chespiritiano que eu tenho. Eu amo. Tá vendo? Quem não assiste ao vivo perde essas coisas, tá vendo? Nossa, tem um cara que ele tá, pula a janela, diz pula a janela, pula a janela, diz pula a janela, pula a janela. Parece eu. Oh. Pai, tá dando dor no rim aqui, me ajuda aí, Pierce. Ok. Carrega as armas. Tá. Jeanzito perguntou se a Jill está neste país. Aqui não. Ela deve estar lá nos Estados Unidos. Na sede da BSAA da América do Norte, que é a sede da qual o Chris e o Pierce fazem parte. Gente, esse é o Ogroman, né, que em sérvio, né, enfim, como o nome já deve demonstrar para nós aqui, seu nome significa corpo gigante. É, lascou. Eu gosto muito dessa música, cara, do... Ele é uma arma biológica da New Umbrella pros caras da... né, pra esses mercenários aí dessa guerra civil. Thank you.
que é perverter? Ah, vai fugir. Alpha to HQ. Our route's blocked by a BOW. Change course from route 1 to route 4. É, o objetivo dos Ogroman, eles foram despachados pra... Não, eu quero ir ali na... onde tava a ponte ali. Toma ali. É... Eles foram despachados aí, né? Pelos mercenários, pra impedir que a BSAA chegasse no prédio da prefeitura, né? Que daqui a pouco a gente vai... Boa. Boa! Aí sim. Vamos? Vambora, vambora! Vamos que a gente ainda tem muito bioterrorista vagabundo pra matar. Ah, gente. Fazer o quê? São eles ou nós? E a gente tá no meio de uma guerra. É matar ou ser morto. Resistir e sobreviver, já diria a Ellie. Palhaço! Tem uns lazarentos na janela ali, ó. Tem um aqui que não desiste, hein? Ô, Piers, não fica só olhando. Pode atirar, viu? Não precisa só ficar mirando a arma, não. Se você quiser assim, pode atirar também, tá, querido? O sniper é você, viu, anjo? Olha, cara. Ah, o Sérgio, ele falou que dá pra entender as críticas ao Resident Evil 6, porque realmente parece outro jogo. E o pior, na verdade, são 4 jogos em de um, né, gente? No Resident Evil 6. Na verdade, são 4 jogos em de um, porque cada campanha tem um estilo diferente. Então eles tentaram agradar todo mundo e não agradar ninguém, no fim das contas, né? E ok, tem gente que gosta, tem gente de vocês, ai não, se me julguem, porque eu gosto. Não tem que julgar ninguém, ninguém deve nada a ninguém. Se você gosta, ótimo, que bom que o jogo conseguiu te agradar. E também se você não gosta, também tá tudo bem também, sabe? Aí que tá. Esse negócio de, ai eu gosto, me julguem, não me cancelem. Ah, gente, tenha dó, né? Ô, Piers, eu tô fazendo o teu trabalho aqui, viu, amor? Né, gente? Não tem... Ai, nossa, eu me sinto mal por gostar do Resident Evil 6, ué? Tinha que se sentir mal, sei lá, se matasse alguém. Deu pra gostar de um jogo.
Relax. Cadê o cara? Kira falou que acha que muita gente não gosta do 6 por modinha. Eu entendo as críticas e eu acho que, na verdade, se a pessoa quiser gostar... Olha, alguém não gostar de um jogo por modinha, eu acho que é muita burrice. Nossa, eu vou dizer que eu não gosto pra, sei lá... Enfim, né, gente? Não... Nossa senhora. Tudo que a gente fala hoje, meu Deus do céu, a galera pega pro coração, fica emocionadíssima. Mas é o que eu penso, eu acho que quer gostar, goste, não quer, não goste, tá tudo bem, sabe? Que susto! saco! Caraca, que faca forte! Nossa, agora que eu vi que eu sabia que eu tô com a faca! Calma aí. Peraí, deixa eu carregar meus coisas. Acho que a gente já tem tanto problema, né? Pra ficar brigando porque... Ai, porque eu gosto. Ai, porque eu não gosto. Ai, me julgue. Ai, não sei o quê. Eu julgo quem anda sem máscara, não quem gosta ou deixa de gostar de um jogo. Sabe uma coisa legal também de falar, gente? O Finn, ele faz o papel, né? Ele faz essa parte de, de explosão, né? De armar os explosivos e tal, de abrir a área, né? E a Jill, ela era a que desarmava os explosivos. Ela não armava, ela desarmava o explosivo. Caraca, eu tava... Pensaço. Aqui não. Bom, pelo jeito eu não estava, né? Porque... Tá, desce, Chris. Caramba. Recupera aí, pelo amor de Deus, amiga. Tá. Rexona não te abandona. Isso aí. Ah, o Pierce, aí, tipo, o certo era você ir, né, amor? Porque você que é o cara do sniper aí, né? Não é não, gente? Tô errada na minha tese aqui? Você é pago pra isso, anjo. Ah, ó, tá vendo? Aí tem meu respeito. Nossa Senhora Aparecida! Chris já tá com enxaqueca, com essas bombas tudo aqui, tá difícil. Chris já tá com enxaqueca de ressaca, estresse pós-traumático. Ai, meu ouvido! É verdade, 300 falou, é verdade, aqui é antes, né? Ah, não sei se ele passou no boteco antes, né? Como é que ele conheceu os botecos? Verdade, aqui é pré-trauma, eu até falei sobre isso, fui fazer uma piada e me lasquei. Mas ele ficou com estresse pós-traumático também, na verdade, dessa barulheira, porque quem não ficaria? Que inferno! Tá louco!
Porra! Essa parte da ponte é chata. HQ to Alpha Team. City Hall's on the other side of the bridge. Pick up Bravo and move. Quem estaria puto com esse barulhão na cabeça? A gente falou que é um neurótico de guerra. Take on the bridge! The whole thing is blocked off! Okay, people. Getting to the wounded is priority one. Chegar ao ferido. Então vamos lá, vamos ajudar o ferido agora. Pera aí, gente, deixa só eu combinar isso aqui. Ok. Alpha team, lay down suppressing fire for the flank. All snipers, dá um apoio ali, ó. Todos os franco-atiradores vão pro outro lado, ó. Então por isso que o Pierce foi pra lá. Então vamos. Essa parte é chata. Captain, over here. Me ajuda, Finn. Aí o Finn pensando, caraca, ajudei o Chris, hein? Olha lá, devo uma, te devo essa, hein? Caraca, eu não acredito. O Chris falou que me deve uma. Ah, eu gostava muito do Finn. Bonzinho. Foi. O Trey Killer falou que é o Crush e me notou. É. Poxa, me nota, Crush. O Pierce matou o cara da metranca? Beleza, então vamos avançar. I'm gonna need a bigger gun. Captain, if you draw the tank out of position, I can take. Tem um cara ali, ó. Tem um cara ali. Bem ali, ó. Tem um sniper ali, Pierce. Dá um jeito ali. Crush me notou. A morte do Finn vai ser muito importante pro que o Chris se tornaria, né? Porque, tipo, virou meio que um símbolo pra ele, eu acredito, sabe? Olha. Nice shooting, Pierce. The way's clear. Better catch up with Captain Redfield. Let's go. Bora. Troca isso, por favor. Tô toda coisada. Ah, Murilo perguntou se essa é a minha campanha favorita. Da parte de história, sim. Agora de gameplay, nenhuma. Eu jogo o Resident Evil 6 meio na força do ódio, porque tem umas partes legais, mas a maioria me dá preguiça. Muito, muito frenético. Olha que lazarento. Baixa, Chris. Nice! Nice! Besto friendo! Besto friendo! I'm heading for the upper level of the bridge. Meet me up on top. Já assistiram Jujutsu Kaisen? Tem um cara lá que fala Best Friendo. O japonês tentando falar Best Friend. Fofo. Acho fofo. Bora, Pierce! Chega mais! Chegue mais! Se aproxime! Boa! Olha, gente, será que em algum desses lugares aqui fica o castelo de Mitresco? Será que não? Olha lá, ó! A torrezinha aqui, ó! Leste Europeu! Thank you.
Ai, que susto, Pierce. Eu achei que você era um dos carinha. A mania de confundir, né, o parceiro com o inimigo. Reforça os inimigos, mas... Ó, já tem uns pernudo. Ó, ninguém fica pra trás não, hein? Olha o Finn, cara. Eu acho que toda vez que o Chris dá um apoio, né? Tipo, good work, é isso aí, tá arrasando. E olha o Finn, cara, o Finn ajudando, isso que ele é novato, hein? Ele é um novato, ele é o rookie aqui, ele é tipo o Leon, né, da BSAA, né, desse pelotão da BSAA, cara. Me dá um apoio aí, Pierce, que tá osso. Difícil ser sniper com uma metralhadora, né? Ah, claro que já tem um de rocket ali. Roquetou. Vem. Vai, bora! Bora! Ele assim, o que que tá acontecendo? Eu não sei, eu não sei! Aí já é militarizado demais pra mim. Aí eu já tô só no... Só indo no tipo, ah, a missão é essa? Ah, tá. Então tá bom. Pô, me ajuda aqui, ô Pierce. Porra. Ok, time to get to work. We need to cut off the reinforcements. I want you to blow the bridge. Espera aí, deixa eu... Ai, pega a shotgun, anjo. Boa. Katana perguntou se eu vou streamar o Village quando lançar, mas é claro, gente. Com certeza. Com certeza. Com certeza iremos. Everyone fall back and find cover. Captain, you got a railway gun in play. Let it come as close as you can before you blow the charges. Bit, it's all on you now. Roger that. É legal que ele dá um incentivo, né, pro soldado novato. Ó, agora é com você. Boa. E assim, vamos avançando, vamos avançando. Ó, a gente até bateu a meta de subs. Muito obrigada, gente. Não esqueçam de renovar pra gente conseguir aquele contratinho top premium aí da Twitch. Sherry Birkin. Olha aí quem apareceu, ó. A Sherry, gente, ela foi mandada aí... confidencialmente, tá? O Jake é um dos mercenários aí dessa treta, né? Ele se juntou para esse grupo de mercenários. E ela foi para lá para encontrar o Jake,
né? Yes, he's a mercenary, but right now he's under the protection. Olha lá, e agora ele tá sob proteção do governo americano. Let someone pays me to be. What did you just say? O pretexto era encontrar o Jake, porque ele é a cura, né? O sangue dele é a cura. What? Porque ele é imune. Nothing. HQ to Alpha Team. Reinforcements are unable to... Mas na verdade é que o Derek queria ele, né, gente? Então. Alpha Team copy. E aí você viu, ela, o Chris falou, a Sherry, eu já ouvi falar de você. Como assim? Pela Claire. Ela me contou tudo sobre você. Eu amo, gente, eu amo essas conexões. Eu acho que isso faz Resident Evil ser o que é até hoje, sabia? Essas conexões entre os personagens, assim. Tipo, um personagem do Resident Evil 2 vai interagir lá no Resident Evil 6 com o do 1, sabe? Eu acho isso muito legal, depois de 15 anos. Enfim, a gente vai falar mais da Sherry, né? A gente vai falar mais da Sherry em outras oportunidades, na campanha do Jake, né? Em especial. Vem pra cá, vem, otário. Grandalhão. Out of the question. You need to get to safety. Don't worry about me. Daquele Deus que me livre vocês morrerem ajudando a BSAA, que já tem rixa com os Estados Unidos. Ai, minha tendinite. Bessie Black falou, por isso que eu odiaria se tivesse um reboot. Eu acho que não tem que ter reboot, eu acho que tem que aprender com as falhas, sabe? Tipo, errou? Aprende, faz certo, né? Assume o erro e faz certo, a gente não pode rebootar a vida. Então, enredo de uma série, de TV ou de um game, é isso, cara. Descartar 25 anos de história não me agrada nem um pouco. Tá vivo ainda? Caraca, quer mais? Beleza, tem problema. Eu acho que reboot é uma saída preguiçosa. Eu acho isso. Morreu? Vai levantar ainda? Não, morreu. Bora. Então, o primeiro Obraman... Que esse sim, ele é uma arma biológica. Já se foi. Bora, Finn, bora, é nóis. Cheguei chegando. Sem um gigantão é mais fácil, né, gente? Resolver a situação. Qualquer coisa resolve a situação. O cara tá já morrido. O Clisman falou que ele nem lembrava que a BSAA é independente de governo. Justamente por isso que, por ela ter essa jurisdição da ONU, que ela age, né? Caraca, Sherry! Nossa, se já critiquei, não critico mais. Lembrando que a Sherry responde ao Derek Simmons, tá? Não se esqueçam deste detalhe. A Sherry, ela tá sob tutela do Derek desde os 12 anos de idade. Come on.
Tá, bora. Vamos, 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 vamos. Vamos explode essa bagaça. Ó, a gente tem que chegar naquele prédio. Eles estão tentando fazer a gente não chegar naquele prédio ali. Clisman perguntou se o Chris ele tem jurisdição onde ele quiser. Aí que tá. Não. Não porque os governos, por exemplo, dos Estados Unidos têm a DSO. Então eles querem ter a autonomia de resolver os próprios problemas com seus agentes federais. No caso, tipo, Leon, a agência da Hannigan, que é a inteligência focada em dar assistência, né, pra DSO. Então, na verdade, tem essa rixa, digamos assim. Então, tipo, a BSAA acaba não sendo convidada. Sai, Sherry, agora só porque eu elogiei, tá na minha frente aqui, me atrapalhando. Quiz bruto. Gente, pera aí que tá osso. Eu tô precisando pegar esta erva. Oh, meu Cristo, o que que eu faço? Ah, tá, tem 3 balas aqui, ó. Tchau. Boa. Tá. Tá, vamos. Sobe, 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 sobe. A Sherry, nesse ponto, gente, ela tá com 27 anos, tá? Passaram 15 anos no carro, né? Então. Mas que saco! Alguém atira no cara. Tem 4 cabas aqui, gente. Tudo eu nessa. O Chris é tudo eu nesse negócio? Tudo eu, tudo a culpa é do Chaves. Quem estragou as flores foi o Chaves. O Rogério perguntou se eu tenho alguma dica para o modo mercenários. Eu acho que assim... É sempre legal você fazer um copzinho no modo mercenários pra fazer 1 milhão, né? Pra fazer a pontuação de 1 milhão. E eu recomendo treinar bastante o contragolpe. Principalmente no Bloodshot, que é aqueles bichos lá que é... Tipo aquele zumbi do avesso. Ah, olha, eu toda hora querendo atirar no Jake porque ele tá com a roupa igual a dos caras aqui. Ó, deu até uma chacoalhada. Bora, então vamos. Vamos seguir o... Ó, vai vir mais um Ogro Man. Então bora. Only one to go. Everyone into that underground passage. Uh-huh.
Palhaçada! Ah, já ia mirar no Jake de novo. Ah, Jake, você também não tá me ajudando, né? Você tá com a roupa do inimigo? Pô, nem pra tirar essa jaqueta que tá frio. Tá frio, gente, na Idônia mesmo. Colabora comigo. Me ajuda a te ajudar, Jake, pô. Ai, tá tremendo. Ai, eu queria tanto aquela erva. Tururu. Tá na outra sala, né? Ah! Fim de cura agora é mais importante. Vai, passa! Vamos. Bora, galeres. Agora vamos combinar aqui. Só acumuladora, gente, em jogo. Já me basta ser pobre na vida real. Em joguinho eu gosto de ser acumuladora. Passa correndo. Ô, louco! Ficou o Finn e o cara ali esperando ele estar surpreendendo. Seu nojento, seu babaca, seu otário, seu palhaço, seu panaca. Não é não? Tá. Acordo de cavalheiros, gente. Rolou um acordo de cavalheiros ali. Barata. Bora. Sherry me empurrando. Vai, Chris! Tá tampando a passagem? Deixa meu quadradinho recuperar aqui. Cada um no seu quadrado. Acho que agora tem que rodar. Tan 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 tan. Cara, tem um sniper ali. Ô, Pierce, você não tá fazendo o seu trampo direito. Não vou, vou elogiar o Finn, hein? Eu vou elogiar o Finn! Eu vou elogiar o Finn! Olá, hein? Tenho certeza que o Finn não faria isso. Aqueles estimulando, né? A treta entre os soldados, né? Tenho certeza que o Finn não ia deixar aquele cara vivo. Acho que ele não ia deixar, não, hein? Thank you.
Jogo da discórdia, gente, da BSAA. Tenho certeza que o Finn não faria isso. Então, o jogo da discórdia do BBB? Então, o da BSAA também. O hater falou, um bom líder sabe como tirar o melhor dos seus soldados. Olha aí, ó. James Marcos estimulava a concorrência entre o Burke. Entre o Burke e o Wesker, não era? Que a gente viu lá na... Agora vai. Vai? Gente, não esquece de compartilhar, tá bom? Importante aí pra gente. Seu compartilhamento. Matou? Aí, ó. Tá errado, hein? Tá errado esse rolê aí, hein, Chris? Ih, agora não vai deixar eu subir. Tá vendo? Tá vendo, gente? Vamos, bota aqui, agora bota a cara no sol, querido. Aí, agora vai. Muito bom trabalho, Alpha. Arrasou, migs. Queria tanto pegar os pontos de habilidade nesse fedozão aqui. Ei, a gente se conhece? Já te vi em algum lugar? Pierce, olha, ó, o Pierce, em 6 meses, ele amadureceu muito. Porque ele era todo estressadinho, nervosinho, o Chris tinha que segurar, né? Ô, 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 segura a onda aí. How many men have we lost to mercenaries like him? He's not our problem. Can't lose sight of the BSAA's mission. Ele não é problema nosso não. Ele é... essa pica é do governo americano, não é nossa não. Bioterrorism, sir. I know what we're here for, Rookie. Olha como ele é grosso com o Finn, cara. Então o Pierce, ele é... gente, o Pierce, ele é um amorzinho em 2013, porque aí ele é um chatão. Desculpa, um chatinho, pronto, um chatinho. Aí, invadimos o prédio da prefeitura. Ok, spread out. Search this place top to bottom. Bora, bora. Daqui a pouco a gente vai encontrar ela, né, gente? Ela quem? Olha quanto casulo. Are these people picking up life form readings? Olá. Who's there? Daqui a pouco a gente vai encontrar com ela, a fundadora da Neo Umbrella, né? Over here. I'm getting a reading on the other side of this door. Beleza, tamo indo. Finn, you're with me. Everyone else keep searching out here. HQ. Three of us are splitting off from the group. Só quero... heading further into the building. Agora vamos. Vamos encontrar a Carleida, Fakeida, a usurpadora. Uma vez eu lembro que eu fiz um áudiozinho com a Carla Radames, era aquele da Paula Bracho.
Só tem no Twitter na época. Acho que hoje é muito difícil de eu encontrar. Mas se eu achar nos meus arquivos, eu posto qualquer hora de novo, tá, gente? Mas essa é a Carleida, tá? Não se enganem. Essa é a Carla de mentira, olha lá, ó. Fundadora da NEO Umbrella, não da NEO Umbrella, da NEO, organização de terrorista, de vagabundo terrorista. Entendeu? Vendeu o C-Virus aí pros caras pra esses rebeldes aí da Edônia pra testar, né? Pra testar nos caras as mutações e tudo, né? De boa intenção, o inferno tá cheio. O plano dela era se vingar do Simmons, né? Que ela era pesquisadora da família. A gente falou bastante aí sobre a família, né? Que era aquela organização meio maçonaria barra... barra Illuminati, né? E a Carla, ela era a pesquisadora do Derek, né? E aí o Derek resolveu transformar ela na própria Ada dele. Esse, gente, ele é o Napad, né? É uma mutação... por exemplo, o cara vira Dwavel, ele pode acabar virando o Napad. Entendeu? A fase seguinte é o Napad. Como se fosse o ciclo completo do C-Virus, né? Que é virar esses bichos nojentos aqui. Cura. Cura. A temperatura corporal deles, gente, é extremamente alta. E eles têm um casco extremamente grosso também. Então a gente tem que estourar esse casco pra abrir a... Ai, meu Deus, agora são dois. Que beleza. Agora sim. Ui. E apareceu mais um. Que beleza. Olha que delícia. Ai, tomei um murro. Fiquei perto demais. Nossa. Agora foi, ó. Tinha que tentar atrair os dois aqui, meu. Sai de perto, sai de perto. Vocês viram que ele fica soltando vapor? É porque o corpo dele é muito quente. Foi. Ah, inferno. E Napad significa ataque. A palavra Napad significa ataque. Clisma falou que ele tem o corpo de um titã. É, ele é tipo titã blindado. Vá.
Daqui a pouquinho vai chegar ela, semeando a discórdia, provocando o caos. Kamatsu perguntou por que, que eles são quentes. Porque o C-Virus faz isso neles. Então, problemas técnicos, mas estamos de volta. Então, bora. Ah, é tudo que eu queria. Bora. Ih, olha o tanto de injeção, olha o tanto de cápsula do C-Virus, gente. Olha o tanto. Ou seja, ela transformou essa galera toda aí. Olha lá, ela vai falar do C-Virus. Essa é a Carleida, a usurpadora. Mentirosa. Isso deve ser o que está criando os Juavos. Sim. I heard them saying something about that. What else did you hear? Maybe you could put your guns down. Folgada também, né? Give us a reason to. Neo Umbrella. Você quer uma razão? Neo Umbrella. Pra confiar em mim? Eu acho que se chamam assim. That's all I know. Thank you. We appreciate your cooperation. Finn. Fica de olho nela, hein? Yes, sir. Keep an eye on her. Will do. Não resolveu, né, gente? Enfim. Não resolveu. We found one of the staff. We're turning to the foyer now. Na verdade, a gente encontrou a causadora de toda essa desgraça que tá acontecendo aí, viu? Na verdade, ela é a causadora de toda a desgraça que vocês vão enfrentar agora. É ela que financia esta merda, Chris. Foi ela que criou tudo isso só pra se vingar do Derek Simmons, porque o Derek usou ela, né, como cobaia pra ter a sua própria Ada. Usou do vírus que ela criou, né, porque foi a Carla que criou o C-Virus. Começou a desenvolver em 2001. E nessa brincadeira, ele começou a querer desenvolver a Ada dele. Então, ele se aproveitou do vírus que ela criou. Ele usou mais de 10 mil cobaias pra ter a sua própria Ada. E aí, ele usou a Carla entre essas cobaias e foi a que deu certo. E agora ela quer o quê? Tocar o terror. Ela quer tocar o terror, entendeu? Agora ela só quer o caos, porque o Simmons é obcecado, né, como membro da família, a manter o equilíbrio no mundo, com os Estados Unidos sendo os pica, né? E agora a gente vai ter mais uma mutação do C-Virus, que é essa criaturinha chamada Strelats, que é uma palavra insérvio para arqueiro. Eu queria só matar esses bichos, mano. E eles ficam correndo pra lá e pra cá. Eles têm um gás venenoso e eles ficam soltando essas, tipo, uns espetos também. São uma mutação de reptilianos, aí, ó. O Derek ia gostar, né, gente? O Derek não é o cara das... Que saco! Pô, nem pra me dar minha...
This door leads to the warehouse next door. Nem pra me dar meus pontos. Então vá. Bora. Fica de olho nela, hein, ó. Ó, ó, ó. Só um tiro aqui, ó. Pronto, já resolvia. Né, que eles vão voltar no tempo, gente. Deixa eu dar um tiro na cabeça da Carla. Pronto, resolve tudo. Olha, ela ainda pula em cima do Chris ainda. Empurra o Chris. É, beleza. É isso, né, gente? É sobre isso. Ai, vamos tentar chegar logo onde tem que chegar? Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus, que vai ter Napad, vai ter Estrelatos, vai ter tudo aqui. Pelo amor de Deus. Vamos resolver essa situação. Ah, não, não quero. Você também não. Ave Maria, gente, que inferno! Vamos logo! Ai, não pode deixar a arma biológica, né? Tem que liberar a área, all clear. Ah! Vamos embora. We're almost out. Hold it together, people. Yes, sir. Yes, sir. Bora, bora, todo mundo juntinho, vamos. Juntos e shallow now, bora! Não precisa me dizer duas vezes, na verdade eu disse quatro, mas tudo bem. Ai, gente, que tristeza. Então, que pena. Cadê a tal da Ada? A tal da Ada, a Ada. E ela armou uma armadilha pra eles, né? E com isso o Chris vai ficar traumatizado. Thanks for the escort. Here's something to remember me by. E o Chris sem poder fazer nada, cara. Olha lá o Finn. O Finn virando casulo. Essa imagem do Finn ficou grudada, cara, na mente do Chris. Tipo, puta merda. Mas a merda não tá completa ainda. Ele vai virar um Napad, que é uma mutação de alto nível, né? O Napad, o Estrelatus, o Gnesdo, são mutações de alto nível, alta exposição ao C-Virus. E aí, com isso, o Chris bate a cabeça, né? Com esse ataque do Napad, que um dia foi o Finn. Ele fica muito ferido, ele bate a cabeça e é levado pro hospital. No hospital, ele cria uma amnésia e ele foge do hospital, ele desaparece do hospital. E esse é o trauma de Chris Redfield. Este é o trauma de Chris. Tá, dá pra eu upar alguma coisa? Não? Então tá, então vamos embora nesta bosta.
Voltamos então para 2013. E depois que ele foge do hospital, ele fica perdido por 6 meses, que é aí que o Pierce encontra ele. Inclusive, todas as filiais da BSAA se ofereceram para ajudar a encontrar o Chris. Entre eles, da Sheva. A Sheva mandou uma mensagem pro Pierce. E ele lembrou da Ada. Capitão? Você lembrou? Ah, era melhor não ter lembrado. Ela está levando a Neo Umbrella. Todos esses terroristas na cidade ou não. Era melhor não ter lembrado. Até a Sheva, gente, ofereceu apoio pro Pierce pra procurar o Chris. Vocês podem encontrar todos os files de Resident Evil 6, de todos os jogos, na verdade, traduzidos em residentevildatabase.com. Então, quem quiser ver este file falando da Sheva e outros, é só acessar lá no nosso site. Tá, vamos descer? Vamos descer. Sejam apresentados a... Iluzija! Alpha to HQ, we're engaging a hostile. Pierce, Marco, everyone on me. Olha lá o Marco, gente! O Marco! E o Chris, ele tem umas atitudes agora, depois que ele lembra do trauma, ele começa a ter umas atitudes assim, meio. Até meio suicida, sabe? Tipo, de querer resolver o negócio de ir pra cima. E o Pierce tem que ficar. Você quer morrer? Quer morrer? Tá maluco? Ele tá. Aí o narrador, sim, ele está maluco. Vamos no parquinho. O pessoal quer que eu vá no parquinho. Então vamos lá no parquinho, vamos. Agora o Chris, o negócio dele é, eu quero me vingar da Ada, né? Porque ele conhece ela por Ada, né? Então, quero me vingar da Ada. Né, Chris? Então vamos. Vamos ver se assim você melhora um pouquinho. Essa região que eles estão se chama Poisawan, né? Que é tipo um bairro pobre dessa região, né? Tipo, tem um cortiço, que é onde a gente vai encontrar, batalhar contra a Iluzija, né? A palavra Iluzija, gente, eu não sei se eu tô pronunciando certo, porque é uma palavra sérvia também, mas significa fantasma, e ela tem a habilidade de se camuflar, tá? Então, vamos. Já fomos no parquinho! Fogo no parquinho! Ai... Inclusive, foi nessa região de Poisawan que a Ada falsa, ela também tá num file essa informação, mas ela chegou aí procurando por jovens saudáveis pra testar medicamentos. Parece verídico, né? Tipo aqueles e-mails assim que... Ah, então, olha, eu vou te pagar muito bem, tá? Pra você divulgar o meu jogo, é só você baixar esse TXT aqui e instalar no seu computador. Parece verídico. Mas as pessoas caíram. Logo. Né? Parece verídico, gente. Mas, enfim. As pessoas caíram. Caíram na lorota. Acontece, gente. Às vezes a gente acha que a gente é esperto e a gente cai nas lorotas. Bora. Bora. Assume battle positions.
Podia jogar no outro ali, ó. Joga um no outro ali e pronto. Agora o Chris tá com sangue nos olhos, gente. Pense numa pessoa pistola. Pense numa pessoa pistola. Você já fica pistola quando a internet cai? Imagina um monte de cara, de soldado que morreu sob o seu comando, sob a sua responsabilidade. Não foi sua culpa, mas... né? A responsabilidade é minha, o comando é meu. Já diria o Capitão Nascimento. Pão, tudo pão. Então tá tudo bueno. Então vá. Murilo perguntou se a Ilusi já tem relação com a Yao do Resident Evil 1. Não. Só um fanservice mesmo. Mas é que assim, ó. Vamos pensar o seguinte: existe um padrão sempre, né, gente? Existe o padrão das mutações, digamos assim. Então, tipo... a Ilusija, muito provavelmente, foi o fator progenitor mais T-Virus, que... é, mais T-Verônica, né? Que criou, então... tem que sempre pensar por esse lado do padrão das mutações, mas não... não, tipo, não foi a mesma espécie, não é o mesmo vírus. Não tem outro, não? Tudo pra mim, gente? Sério? É, o Abimael falou que a única relação é que as duas são cobras. É. É isso, é a única coisa que elas têm em comum. Pronto. Recuperou. Sabe aquela dor no rim que você sente quando se movimenta muito? Então. Pau tá torando. Ó, eles ficaram, Jake e a Sherry, a gente vai comentar mais na campanha do Jake, mas eles foram raptados pela Carla Radames, né, pela Neo Umbrella, porque a Carla precisava dos anticorpos do sangue do Jake pra ela criar o C-Virus aprimorado, que ela usou no Derek, né? Lembra que o Derek virou aquele bicho nojento? Cheio de mutação insuportável? Então, foi por causa do C-Virus aprimorado. Então, o C-Virus normal e tem o C-Virus aprimorado com os anticorpos do Jake. Então, ela pegou e manteve o Jake e a Sherry presos durante 6 meses. A gente vai comentar mais sobre isso na campanha do Jake, tá? Forget the chopper for now. Então vamos matar os Juavos. Não gosto muito da ideia, sabe, de ficar um troço me atirando, mas tudo bem. Boa! Ô, perna de grilo! Boa!
A ideia de ficar um negócio me atirando aqui é bem irritante, sabe? Never seen a mutation like that before. Reed, uplink a reading to HQ. Already on it, sir. Boa. Oh, Pierce. Tá. Ai, gente, eu perco tudo no... O Clisma falou que o Dwavel tava fazendo malabarismo. Eu perco tudo, gente. No Dwavel fazendo malabarismo. Eu amo. Ei. Boa. Nossa, que cara chato, esses pernas de grilo. Sai, João Grilo! Juavos, eles se regeneram por causa da Sherry. É, por causa do G-Virus que foi tirado do corpo dela, né? Então, sim. Esse é uma capacidade do C-Virus a regeneração, né? Sim. Alguns ó, tanto. Acabar. Quase que eu atirei no Pierce agora. Ó, peguei um lá na PQP. Tô fazendo o trabalho do Pierce de novo, hein? Não dá nem pra usar o Finn mais pra botar ciúme nele. Droga. Droga. Ah, tá fazendo, gente. Ah tá, aqui são meus soldados. Os pernudos, gente. Os pernudos João Grilo. Olha, gente, Resident Evil 6 é bom. Dá pra você chamar ele, dá pra você dar apelidinho. Cadê? Onde mais que eu tenho que atirar? Tem mais algum? Capiroto? Aqui. Inclusive tem um podcast nosso, né? Pra quem não conhece, a gente tem um podcast. Pode ir lá em residentevildatabase.com/podcast pra pegar o link, né? Mas a gente tem um podcast. E a gente, o primeiro episódio foi com o André do Jogabilidade, onde ele defendeu ferrinhamente o Resident Evil 6. Então, pra quem tiver curiosidade e quiser ouvir, fiquem à vontade. Eu recomendo, é um bom material. Você tem que ver? Não, na verdade acho que eu tenho que ir na porta. Não, ainda não. O que vocês querem que eu faça, gente? Ela tem que ir lá embaixo. Ou não? Eu não sei. Não lembro. Ah, é atirar no pernudo que tá ali, ó. É trabalho do Pierce de novo, né? Trabalho do Pierce de novo, né? The chopper's pulling back.
That'd be too easy. Come on, keep moving. Bora. We should escort those two out of here. They'll never survive on their own. We're moving out. Let's go. Problema deles. Problema deles. Eu não tenho nada a ver com isso. Essa pica não é minha, não. Essa pica é do governo americano. Já falei. Lá 6 meses atrás eu já falei isso pra vocês. O Fabio Zato perguntou se tem algum motivo das mutações de insetos. Ti Verônica. Ti Verônica é uma boa explicação, né? Porque o Ti Verônica era... Você podia controlar até um ecossistema, né? Então, você vê que tem um pouquinho de cada vírus, né? A regeneração do G-Virus, as mutações imprevisíveis. O Victor perguntou qual é a relação do Leon com o Chris. Então, eu ia deixar pra gente falar mais pra frente isso, mas basicamente, assim, é importante que eles... quem apresentou eles foi a Claire, né? Apresentou o Chris pro Leon, né? Fez a ponte aí dessa apresentação. Mas é importante pro governo dos Estados Unidos cooperar com a BSAA. Então, eu acredito que era uma das propostas de governo do Adam Benford. HQ, come in. This is Alpha. The chopper's targeting us now. Everyone, bring that chopper down and bring it down hard. Agora a gente vai derrubar um helicóptero. Vocês estão ansiosos por isso? Porque eu não estou. Eu não estou. Eu gosto de atirar em arma biológica, não em helicóptero. Ah, o Pierre, você me ajuda aí, tá, coleguinha? Colabora aqui comigo que eu tô enfrentando um helicóptero. Não, gente. Ai, que saco. O Chris parece que tá bêbado ainda. Tá, vamos. Cadê a bosta do helicóptero? Cadê esta porcaria? Então, eu atiro no helicóptero e você atira nos caras, Pierce. Pelo amor de Deus. Colabore comigo, homem. Não tô nem enxergando mais o que eu tô fazendo aqui. Ó, ele tá tipo, mas esse cara me lembra alguém. Ele olha pro Jake e ele... Esse moleque me lembra alguém, cara. Esse guri me lembra alguém. A gente tem que eliminar as armas biológicas e matar a Ada. Essa pica não é minha. Essa pica é do governo americano. Essa pica do Jake Miller não é minha. Capitão, por favor, você precisa pensar as coisas through. Não. Boa noite. Pierce até tenta colocar um juízo na cabeça do Chris, mas o Chris tá muito focado, tá cego de vingança. Cego, surdo, só não tá mudo, porque fala pra caramba. Mas ele tá totalmente fora de si.
Alpha Team to HQ. We're in pursuit of the target. Jake Miller? Ah, governo americano que se vire. Que lute. That's no way to go out. E aí começaram a morrer os soldados aqui. Mais soldados mortos para a coleção do Chris. O cara já tá fora da casinha. Aqui não tem nada? Tem uma caixa ali, ó. Bora. Acelera, galera. Acelera. Ó, esse é o cortiço de Poissawan. Que é onde vai rolar a treta maligna com a Ilusija. E aqui... O Chris vai perder tanto soldado, mas nossa senhora. Vesse Black falou, melhor é a cara do Chris quando ele descobre quem é o Jake. É maravilhoso. É maravilhoso. Depois disso é aquele famoso, ah não, já deu pra mim. Vou me aposentar, Pierce. Se vira. Cansei, matei o Wesker, né? Tive que salvar o filho dele. Gente, já deu pra mim. Só que não, né? Ele não pode se aposentar. Olha lá, o Chris indo pra cima. Agora é vingança, porra! É vingança, porra! Tudo culpa dela. Tá, sangue no zóio. Olha lá, manobra suicida total. These are my men. You follow my leader, I'll find someone who will. Do you even hear yourself? Cara, acorda pra cuspir, Chris. Olha o que você tá falando. Constrangedor. You heard the man. Let's move. How are we supposed to drop this thing if we can't even see it? Shut up and keep moving. Gente, o Pierce é corajoso? Não dá pra ignorar. O Pierce é corajoso? Ele tá peitando o superior dele. O brabo tem nome. Se chama Pierce Nivens. Aqui, a gente não tá falando do brabo nervosinho, não. Aqui a gente tá falando do brabo que tá tentando botar juízo na cabeça do Pierce. Do Chris. Só que o Chris tá... cego de vingança, cara. É legal que ele entra mirando. Por padrão, não era eu que tava mirando. Ele que entra assim, ó. Até o cara falar, tá liberado, tá tudo livre. Ó, salão de beleza dentro do local, né? Tipo, a gente tem muito isso no Brasil também, né, gente? Tipo, nas comunidades, assim, tem muito salão de beleza e tal, né? Eu lembro bastante do Brasil essa parte aqui. Murilo falou, você pode ser o brabo Chris lá fora, mas aqui dentro tem outro brabo. Aí ele leva um soco do Chris. Mano, o Pierce deve estar assim, mano, pra que eu trouxe ele? Pra quê, véi? Nossa. Melhor ter mandado ele pros Estados Unidos, a gente resolvia. Menos um. Everyone, report in. Pierce here. I'm on the third floor. Captain, I can't find Jack. Mais um. Get a hold of yourself, Marco. Where are you? Second floor. Oh shit. Oh, o Marco era aquele lá que o pai dele tava na catedral em Tal Oaks.
Lembra do da catedral lá em Tall Oaks? Então. Ele fala, ah, meu filho, Marco, ele é da BSA, ele vai chegar aqui pra salvar a gente. Mal sabe ele. Reed. Mais um morto aqui, ó, o Reed. Vamos dar nome, né, gente? É legal isso, que tipo, ele sabe... Tudo bem, tem um nome no... na roupa do cara, mas ele... Ele se importa, cara. Captain, I can hear Jack. That's him screaming. Coming, man. Just hang on! Marco, don't move! Hold your position, do you hear me? That's an order! Isso, é, manda o Marco ficar lá, caceta. Vai dar um ruim do caramba, filho, mas tudo bem. Pierce, I'm on it! Mais um. Tá lá dentro, então vamos. Okay, we find that piece of shit and we put it down fast and hard. Aí o Pierce, tem certeza? Não é melhor a gente ir embora? Tem lá o filho do Wesker lá. Ele não sabe, eles não sabem ainda que é filho do Wesker, né? Tem os dois meninos lá pra gente ajudar, pô. Ê, Pierce! Ó, talvez depois o Chris fica puto, ninguém sabe por quê. Jeff já foi também. Bastard. Cadê você, lazarenta? A mutação da Ilusija também é de alto nível de C-Virus, assim. Bombadona de C-Virus. E a boca dela é a única fraqueza. Do Marco, do Jeff, do Reed. Quer dizer, o Marco ainda tá vivaz, mas daqui a pouco ele vai também. Pô. Santos perguntou se ele já conhece o Jake e já sabe o que o Jake é. Ainda não. Nesse ponto ele ainda não sabe. Sabe que é um mercenário que tá sob proteção da Sherry, por ordem do governo americano, e ele tá nem aí. Ele só fala, não, eu conheço esse cara de algum lugar. Conheço esse guri de algum lugar. Não sei de onde, mas conheço. Que bicho insuportável, cara. Vou pegar umas munições aqui, porque tá bravo.
Qualquer coisa mata meu pelotão. Qualquer coisa eu mato seu pelotão. Ai, gente, não dá pra descer já pro outro lugar, não. Que saco. Inferno, esse bicho. Bicho chato. Cadê? Que dele? Cadê? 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 Vamos, filhona. Tá acabando minha munição aqui, rapaz. Ah, peguei mais. Lazarenta, hein? Treze Letras falou, pô, quase não tem gore nesse jogo, no Resident Evil 5 ainda tinha um pouco, queria ver uns soldados com a tripa de fora, se arrastando. É, é mesmo, né? Pra ficar bem real o bagulho, né? Tinha que ter mesmo, tipo, guerra é guerra, cara, os horrores da guerra, é isso, né? Esses são os horrores da guerra. De você ver cara sem braço, sem perna, todo cagado... Tá bem, amigo? Não sei se tá muito bem, não. Tá, vamos. Bora. Vamos acabar com esta cobra gigante aí. Mais uma, né? O Clisman falou, qualquer coisa bota a culpa no capitão. Carla Radames, qualquer coisa destrua o seu pelotão. Que gracioso. Nossa, olha os gatunete ali, gente. Nossa senhora. Oh, não consigo andar. Olha ali, Chris, pelo amor de Jesus. Isso. Boa. Boa, time. Calma. Tá, não dá pra pegar agora. Então, beleza. Marco, power this thing up. E foi assim que acabou a luz no cortiço todo. Não é querendo Chaves, né, gente? Tentando matar a Ilusija. Eita, pai eterno. Demônia. We did it. We fried that son of a bitch. Só que, então. Marco, calma, não conta a vitória ainda, gente. Vocês não sabem que tá errado isso? Vamos ajudar o Marco, só que não. Enquanto ainda tem Marco, a gente pode falar, Marco!
Paulo. Marco. Well. Paulo. We got it. But no Ada yet. Não se preocupa, você vai ter sua chance. Until we have her head on a stick. Nossa. I'm on it. Ele tá achando que ele é o... Caraca, gente. O Joffrey, né? O Joffrey Baratheon. Colocar a cabeça da Ada no espeto. Vingança, gente. Vingança faz essas coisas. Deixa a pessoa cega. This is crazy. It's not safe in here. Dizendo coisas que ela não diria. Mas eu entendo ele também, gente. Ai, mais um. Pronto. Aí, achou? Tava procurando? Achou. Achou a Carleida. Acertou. E ela acertou. O Pierce tá correto. Não sei o que o Chris agora ficou com... Era o último, né? Agora só tem ele e o Pierce. Ah, gente, esse bicho é o Gnesdo, tá? O Gnesdo, se você olhar... ele forma uma mulher, tá vendo? Ele foi um erro, sabia? Do C-Virus na tentativa de recriar a Ada. Por isso que ele assume uma forma de mulher, mas só que foi... Deu tudo errado. O início de um sonho deu tudo errado. Prefiro enfrentar a Ilusija do que esse bicho, mas tudo bem. Olha lá, tá vendo? Ele assume a forma de uma mulher. Caraca! Mais um, gente. Mais um. Mais um pro Chris ficar putaço. Putaço. Sangue no zóio, cara. Nossa, se ele pudesse, ele derrubava esse prédio no soco agora. Lepotitsa quanto o Gnesdo foram mutações falhas na tentativa de criar a Ada. Aí eles usaram como arma biológica, né? A Lepotitsa principalmente como um vetor para contaminar os locais. Aquele negócio, né? Da falha, a gente ainda consegue extrair alguma coisa. Tipo a Plant 42, que depois eles fazem a Plant 43, né? Chris, we need to stay calm. Tá calmo? Você quer que eu fique calmo? E Gnesdo significa colmeia, tá? I'm right there with you, Captain. But your personal vendetta isn't gonna get us anywhere. If you hadn't been blinded by vengeance, we could have prevented some of those deaths. Tá colocando a culpa no Chris das mortes, hein? Nossa, o Pierce realmente tá puto, cara. Shut up! I feel sorry for all the men that died believing in you. What happened to the legendary Chris Redfield, huh? What happened to you? It's a good thing Finn's not around to see you this way. Nossa, nossa. Puta que pariu. O Pierce tá pedindo pra levar um soco. Nossa, o Chris se controlou muito, cara, pra não dar uma porrada no Pierce agora. Meu amigo! Alguém tem que vigiar você, porque você tá igual um maluco. Mas eu não tiro a razão do Pierce. Tem que dar um choque de realidade, mas ele quase... Quase tomou uma bifa agora, né, gente? This is HQ. We've got the location for you. Ada Wong has left the city and is heading south for the harbor. HQ to all teams. Target Ada Wong has been spotted heading south for the harbor. We want her alive. Queremos ela viva.
O Chris tá... Meu filho, eu não quero ela viva, eu quero ela morta, eu quero ela picada. Eu só quero saber que é ela. Carleida, né? Sempre importante lembrar que é a Carleida. As you don't cross the line again, that won't be a problem. Ada's just playing with you. When are you gonna realize that? I'm not stupid enough to fall for her bullshit. You should have a little more faith in your captain. Ai, Chris, tá difícil, amigo. Tá difícil. Gente, vamos... A gente vai parar por aqui hoje, tá? A gente já tá na metade do terceiro capítulo. Aí a gente vai fazer a segunda parte do terceiro capítulo, capítulo 4 e capítulo 5. Amanhã, tá? Então não percam, a gente vai dividir assim pra também não ficar muito longo. Mas eu espero que vocês tenham gostado dessas primeiras explicações. E aí, a partir de agora, meu amigo, é sangue no zóio. E muitas revelações também, né? Muita gente acordando do seu transe de vingança cega. Mas é isso aí.